Let me give you the context for these verses. Deixa eu passar o contexto desses versos. This letter is an exhortation to godliness. Essa carta é uma exortação à piedade. In verses 3 through 11, dos versos 3 até o 11, we see the power, the pattern, and the premise of godliness. Nós vemos o padrão, a promessa, o poder, o padrão e a premissa da piedade. In verses 12 through 15, dos versos 12 a 15, Peter says, "I want to remind you of these qualities before I die." Ele diz, eu quero lembrar vocês dessas qualidades antes de morrer. What Peter is doing is trying to combat false teachers. O que Pedro está fazendo, ele está combatendo falsos mestres. There were false teachers in his day, just like there are in our day. Existem falsos mestres, haviam falsos mestres no dia dele, na época dele, como existem hoje. Who were saying that the grace of God was a license for sensuality. E na época eles diziam que a graça de Deus era uma permissão para praticar a sensualidade. Look at chapter 2, verse 2. Olha o capítulo 2, verso 2. And many will follow their sensuality, and because of them the way of truth will be blasphemed. E muitos seguirão as suas práticas libertinas, e por causa deles será infamado o caminho da verdade. And then verse 10. Olha o verso 10. And especially those who indulge in the lust of defiling passion and despise authority. Especialmente aqueles que, seguindo a carne, andam em imundas paixões e menosprezam qualquer governo. And then look at verse 19. Agora olha o verso 19. They promise them freedom, but they themselves are slaves of corruption, for whatever overcomes a person to that he is enslaved. Prometendo-lhes liberdade, quando eles mesmos são escravos da corrupção, pois aquele que é vencido fica escravo do vencedor. The false teachers were saying, os falsos mestres estavam dizendo, that because God was gracious, it didn't matter how they lived. Que pelo fato de Deus ser gracioso, não importava como vivessem. Como estavam vivendo. We like to sin. Nós gostamos de pecar. God likes to forgive. Deus gosta de perdoar. We make a great team. Não, um time perfeito. But of course, that's not what the gospel teaches. Mas é claro que não é isso que o evangelho ensina. One of the motivations for living a godly life, Peter says, uma das motivações para viver uma vida piedosa, Pedro diz, is the second coming of Christ. É a segunda vinda de Cristo. So look at chapter 3, verse 11. Então, olha o capítulo 3, verso 11. Since all these things are thus to be dissolved, what sort of people ought you to be in lives of holiness and godliness? Visto que todas essas coisas hão de ser assim desfeitas, deveis ser tais como os que vivem em santo procedimento e piedade. And then verse 14. E aí, verso 14. Therefore, beloved, since you are waiting for these, be diligent to be found by him without spot or blemish and at peace. Por essa razão, pois, amados, esperando estas coisas, empenhai-vos por serdes achados por ele em paz, sem mácula e irrepreensíveis. Do you understand the argument he's making? Você está entendendo o argumento que ele está delineando aqui? He's saying Christ is coming back one day. Ele está dizendo assim, Cristo está voltando um dia. And what sort of person will you be when Christ returns? E que tipo de pessoa você vai ser quando Cristo voltar? Will he find you in holiness? Ele vai encontrar você em santidade? Or in ungodliness? Ou em impiedade?